amantes, amigos do Beach Tennis, continuando nosso documentário aqui sobre o Macena Open aqui em Marechal Deodoro. Agora estamos aqui diretamente do Hotel Ponta Verde e vim fazer um bate-papo aqui com Pedro Consiglio, que é top 100 do mundo, já foi seleção brasileira juvenil, vai contar um pouquinho da história dele aí, e ele quer, como é, ele mora aqui em Marechal Deodoro, então vai contar um pouquinho sobre isso, como que é toda essa logística de ter esse ITF BT400 aqui novamente na Praia do Francês pela segunda vez. Pedro, muito bem-vindo aí ao programa Play BT, participando aí desse documentário aí junto com o André Macena aí. Conta um pouquinho pra galera. Primeiro, eu quero saber um pouquinho da sua trajetória que você teve aí na questão da seleção brasileira na categoria juvenil. Fala um pouquinho pra galera quando começou, qual foram os torneios que você já disputou, por quantos anos você defendeu a seleção brasileira, pra galera possa te conhecer um pouco mais aí. Então, eu comecei a minha trajetória no beach tennis aqui nessa praia. Foi em 2013, 2014, por aí, quando um amigo do meu pai, ele fez uma academia, uma quadra de beach tennis na academia que ele tinha. E aí, meu pai levou a gente, eu e meu irmão, o Paulo, pra gente fazer um play lá. A gente se apaixonou, jogava tênis na época, largou o tênis, ficou só no beach. E desde então, a gente joga nessa praia maravilhosa aí, mais um ano. Queria parabenizar o André pelo torneio do ano passado. E tô super empolgado para mais uma etapa, né? Agora em abril, e tô empolgado, treinando, e é isso. E a questão da seleção brasileira, quando você começou a defender a seleção brasileira juvenil aí, quais foram os lugares por onde você passou, os torneios que você jogou, fala um pouquinho também sobre isso. Então, a minha primeira convocação para equipe juvenil de beach tennis foi para a Rússia em 2017, quando eu joguei a sub-14, e logo a gente ficou em terceiro lugar lá. Logo depois, no ano seguinte, 2018, foi o Pan-Americano, Sub-16, joguei com o Gustavo Russo, e a gente foi vice-campeão. Aí foi em Aruba, isso? Em Aruba. E aí, no ano seguinte, de novo, em 2019, em Aruba, novamente, outro Pan-Americano, fui campeão, joguei com Daniel Mola. E aí, 2020, veio a pandemia. 2021, joguei o Mundial, foi no Rio de Janeiro, que a gente foi vice-campeão. Ah, que bacana. Pedro, o que você pensa aí para a questão, agora vamos falar um pouquinho sobre a temporada 2023, quais são os seus planos aí com o beach tennis aí, o que você está almejando aí nessa temporada? Então, eu estou com um projeto fechado com a Nox para esse ano, e a gente está com um projeto firme de treinamento, de uniforme, de todo um marketing assim por trás, e eles estão me dando muito apoio. E eu quero ver se eu subo bastante no ranking, tento chegar pelo menos entre os 50. 150. E essa questão de você morar aqui em Marechal Deodoro, isso aí, como que é para você a questão de treino? Como você exercita seu treino aqui? Como que funciona? Porque às vezes não tem tantos jogadores assim para jogar, ou tem bastante pessoa para você treinar. Como que é essa questão de treino aqui em Marechal? Então, mesmo não tendo pessoas, atletas que viajem para torneios, tem muitos amigos meus que jogam na profissional e a gente consegue fazer treinos bons, como é o caso do meu irmão, tem o Gabriel Padilha, o Eurico, que era meu professor. Então, meu pai fez uma quadra em casa, a gente tem uma quadra no quintal de casa. Então, eu estou sempre com meu irmão lá, treinando e fazendo os jogos. Ah, que legal. Então, esse pessoal daqui não viajando tanto, mas você consegue fazer um bom treinamento de um nível alto para chegar na competição e estar no mesmo nível do pessoal e fazer bons jogos. É isso aí. Esse aqui é Pedro Consiglio, aqui da Praia do Francês. E eu vou falar com ele agora com o irmão dele, o Paulo Consiglio, para vocês entenderem um pouquinho desses dois irmãos aí. E antes disso, também fala a sua idade que você está agora, a idade eu sua. Eu estou com 19 anos. 19 anos, e agora vamos fazer um bate-papo com o irmão dele aí, para vocês entenderem esse esquema dos irmãos aqui de Marechal Deodoro. Beleza? Valeu, galera. Obrigado. Bom, agora eu estou aqui com Paulo Consiglio, o irmão de Pedro Consiglio, também aqui de Marechal Deodoro aqui. E vamos também entender um pouquinho como que é a vivência dele com o beach tennis e o que ele espera desse Macena Open aqui, o Pure Beach, dessa temporada 2023. Paulo, bora lá conversar então. Fala pra galera seu nome, sua idade e tudo mais aí. Meu nome é Paulo Consiglio, eu tenho 16 anos e jogo beach tennis desde os 7 anos de idade. Bacana. Pedro, quero saber um pouquinho. Fiquei sabendo aí que agora nessa temporada 2023 você e o Pedro vão tentar jogar o maior número de torneios possíveis juntos, né? Como que é essa questão de treinar junto com o irmão? Como que é esse convívio dentro de quadra entre vocês aí? Eu e ele sempre tivemos uma conexão muito boa dentro de quadra.
E desde então a gente começou a jogar junto e conseguiu resultados, né? Aí a gente fechou uma parceria boa aí para 2023 e espero que dê certo, né? Porque eu gosto muito de jogar com eles. Sim, mas essa questão de você já gosta de jogar com ele, mas tô sabendo também que você é o mais novo, porém é o mais bravo, assim. Que vocês se dão muito bem em quadra, mas só que você é muito mais bravo que o Pedro, é isso mesmo? É, eu sou um pouco mais esquentado, assim, mas eu sempre tento me acalmar e dá certo. Bacana. E o que você espera aí para esse torneio aqui? Como que você vê para sua cidade, aqui onde você mora, receber esse Massena Open aqui, esse Fury Beach aí? É, esse é o torneio do Massena, né? Queria parabenizar ele, o André, porque sempre um torneio muito bom, um torneio com uma estrutura gigantesca, né? Então, espero que eu e meu irmão consiga fazer um resultado muito bom e parabenizar ele, que o torneio é incrível. E você começou na categoria profissional, parece quando que foi que você começou a jogar categoria profissional? Em janeiro do ano passado. E É. você começou hoje, você está em qual posição no Eu tô ranking? em 220 do mundo e. Qual que é a intenção aí, chegar no que esse ano aí que você está É, minha projetando? intenção chegar em 150 para mim. É, outro detalhe aí, quero saber também, o seu irmão também jogou seleção brasileira, né, que ele acabou de falar aqui com a gente, e você também teve participações na seleção brasileira, juvenil, qual foram os campeonatos que você disputou, qual foi a categoria, para o pessoal também te conhecer um pouco mais aí. Então, a minha primeira convocação foi em Aruba, 2018, que lá eu joguei a sub-12, fiquei em terceiro lugar. Aí também teve Caiobá, que foi em 2021, também fiquei em terceiro lugar. Que daí o Caiobá e daí foi Pan-Americano, certo? É, foi Pan-Americano. Aruba foi Mundial e Caiobá Pan-Americano. E o meu último Pan-Americano foi agora na Argentina, 2022, Rosário, né? é, em Rosário. E acabei perdendo a semifinal para Venezuela. Foi. E nesse ano de aqui em Rosário, com quem você jogou de parceiro? Com Felipe Locke. Felipe Locke. Aí acabaram perdendo na semifinal. Sim. É, então é isso aí. Esse aí é Paulo Consiglio aqui, diretamente da praia do francês. E antes de finalizar, você tem algum patrocínio de raquete? Quer falar alguma coisa? Pode falar. A Drop Shot, né? Que é uma marca excelente. Quando eles. Inclusive foi lá no Pan-Americano de Caiobá, em 2021, que eles gostaram do meu estilo de jogo e quis me dar esse apoio, né? Então estou sempre feliz com a Drop Shot, é uma marca excelente para mim. Bacana, isso aí. Esse aí é Paulo Consiglio, esse jogador de beach tennis diretamente aqui da Praia do Francês, em Marechal Deodoro. Estamos aqui no Hotel Ponta Verde. Que detalhe, fez 10 anos o Hotel Ponta Verde, comemorado essa semana aqui também. Bom, amantes, amigos do beach tennis, estou aqui com o Charles Herbert para representando o governo de Alagoas aí, falar um pouquinho também, que ele tem todo um envolvimento com o beach tennis aí, já apoiou por várias vezes aí o Massena Open, o Fury Beach, então ele vai fazer um bate-papo bem bacana aqui, ele também tem uma história bem bacana para contar para vocês. Obrigado aí pelo seu tempo aí, disponibilidade de a gente fazer esse bate-papo aí, muito obrigado. Eu que agradeço aí a oportunidade de estar falando com todos vocês aí da Play BT, essa TV que transmite a emoção do beach tennis, né? Em nível nacional, uma satisfação enorme. Eu que terminei virando aí um BTzeiro aí, como a gente chama aqui em Alagoas, né? E estou muito feliz aqui de estar podendo estar junto aqui com vocês. Bacana. Conta um pouquinho pra gente essa ligação, como que começou o governo apoiando o beach tennis aqui em Alagoas? Como que foi, como começou essa parceria aí? Olha, na verdade, na época eu estava como secretário de Esporte, Lazer e Juventude. Hoje estou como secretário executivo, auxiliando a secretária Ângela, tem uma nova Bacana. secretária, com o nosso governador Paulo Dantas. E ali naquela oportunidade, uma cena aparecia e apresentava um projeto, né, de um grande evento de beach tennis aqui no nosso estado. Confesso que não conhecia a Isso que eu ia perguntar modalidade, agora. Você não conhecia nada de beach tennis? não conhecia nada do Ó, beach prestem tennis. bem atenção nisso. Ele não conhecia nada de beach tennis, tá? Acompanha o bate-papo aqui. Não conhecia nada de beach tennis e ali o Massena me apresenta na época, o Massena que já tinha sido meu aluno, eu fui professor de uma academia, o Massena na época malhava lá e apresentou o projeto do beach tennis e eu fiquei muito curioso. Sim. E o Massena, nesse momento, ele fez uma clínica, né, antes do evento, Certo. trouxe o melhor jogador do mundo na época, Sim. trouxe o melhor jogador do mundo, o italiano, né, na época. E nessa clínica eu fui convidado para fazer. E ali eu fui fazer a clínica, eu não sabia nem pegar na raquete direito. Eu achava Deixa aquilo eu ali, participar disso daí. deixa eu participar. E ali a clínica de uma hora, fui participando ali,
o professor Calbucci, né, que era o melhor do mundo na época, muito atencioso, a aula foi muito boa. Fizemos juntos ali com um grupo ali, tinha um secretário municipal do esporte também na época lá. E ali, depois que eu peguei naquela raquete, depois daquela clínica, eu terminei me apaixonando pelo esporte, né? Você falou, agora isso aqui, gostei desse negócio. Gostei desse negócio, que eu tinha sido apto, tinha dado uma parada, não estava fazendo nenhuma prática de atividade física. Sim. E eu olhei e disse, rapaz, eu acho que é essa que eu vou me encaixar, porque eu gostei. É uma atividade ali prazerosa, lúdica, né? Sim. Um esporte ali com pouco contato de areia, onde você não se machuca tanto. E ali, dali eu continuei jogando, fui para alguns clubes jogar. E aí eu construímos aqui uma residência aqui no francês. Sim. Também, né? Eu moro em Maceió e moro aqui no francês. E aqui no francês foi quando abriu essa arena que a gente está aqui hoje. Certo. Abriu em janeiro de 2022. Aí foi que eu comecei a jogar mesmo, muito próximo à minha casa. E acabou adquirindo essa arena hoje, ser proprietário dessa arena aqui também. Aí a arena estava passando por um momento de transição. Sim. Juntei junto com um amigo, porque a arena estava para ser fechada. Sim. Não vamos deixar o BT morrer aqui no francês. Vamos manter essa viva arena, essa chama. Vamos manter essa galera toda que está aqui. Hoje tem uma galera muito massa aqui jogando aqui na arena. E hoje a gente está aqui na parte da administração, mas jogamos todos os dias à noite. Estamos aqui praticando beach tennis. Bacana. E como que vocês apoiaram essa questão? Também é bacana saber do Estado como apoiou esse torneio de beach tennis aí, vocês que já apoiaram também. Olha, a gente já apoiou por algumas oportunidades, né? Começamos com uma cena open lá em Maceió. Foi um grande evento na Pajuçara, né? Já começou com um grande evento. Eu tive a oportunidade de jogar. Sim. Esse grande evento. Para mim ali foi... O Marcena me deu uma grande oportunidade, joguei até na Arena Central ali. Eita, Laiá! Não levei 6-0 não, mas foi 6-1, 6-1, alguma coisa assim. Já entrei na C, não tinha D naquela época, né? Chegou chegando. Na C e na Arena Central. E ali o Marcena fez aquele grande evento. Foi um evento assim, maravilhoso, né? Que todo mundo ficou encantado. E depois, logo após, o Marcena fez outro grande evento lá em Porto de Pedras, né? Uma praia... no Patacho, né? No Patacho, a praia que é conhecida como... Que tem o selo azul aqui no estado de Alagoas. Acho que é uma das poucas do Brasil. Sim. E até o nome reflete isso, Puro Beach, né? Que é uma praia pura, né? Vamos dizer assim. E foi um grandioso evento, né? Veio todos os melhores jogadores do mundo ali. Tudo a gente conseguiu estar apoiando o evento. Pude entregar lá o troféu junto com o Marcena, com o prefeito. Enfim, foi uma grande festa, né? E aí, logo depois, o Marcena fez um evento maior ainda, né? Esse aí foi o evento aqui no francês. Um grande, e uma consolidação da marca, né? Da marca. Tipo, o francês virou para mim uma mini cidade do beach tennis, né? Sim. Porque você tem hotelarias, restaurantes, toda essa áurea aqui de uma mini cidadezinha. Com o apoio total da Prefeitura de Marechal Deodoro, né? Deu o apoio total, abraçou, né? A causa. Né? Os munícipes aqui, a turma toda, né? As pousadas, os restaurantes, enfim. Eu encontrei no último dia o Antônio Ramos vinha caminhando pro hotel, então a gente parou, começou a conversar. Essa proximidade com os atletas é muito legal também, né? Proximidade, tá caminhando com todo mundo ali e tal. E até falei com o Marcena. E o Antônio terminou vindo fazer uma clínica aqui com a gente. A gente juntou a galera, saiu de lá da final da dupla mista. Aí o Antônio me vinha conversando, não, e aí, vamos lá fazer a clínica. Ele disse, não, você ainda vai pro hotel. Eu disse, não, pai, tá tudo tranquilo, daqui bora eu já lá. Vou direto, bora lá. E bom, aí a gente fez uma clínica aqui, foi maravilhoso receber o melhor do mundo aqui na arena. E é isso, para mim aqui, eu acho que hoje o francês é a praia do beach tennis. Concordo. Não vou dizer nem de Alagoas, eu vou dizer da região Nordeste, porque não, senão do Brasil. E o governo do estado sempre presente nas três edições. Que bacana. Começou o movimento lá pela CELAD, que é a Secretaria de Esporte, mas também teve o apoio da Secult, com a Melina, nesse último aqui, sempre presente o governo do estado apoiando essa modalidade, que eu acho que é a que mais cresce no Brasil. Perfeito. Esse foi o bate-papo com o nosso amigo Charles Herbert. Muito obrigado aí pelo bate-papo descontraído. Tamo junto. Isso aí também mostra que o beach tennis não é feito por uma, por duas ou por três pessoas, e sim por uma grande comunidade que todos em prol do beach tennis para poder fazer acontecer esse esporte maravilhoso. Eu que agradeço a vocês aí da PlayBT pela oportunidade. Agradeço ao amigo Marcena, esse grande empreendedor do beach tennis em nível nacional e internacional. E que mais Marcenas Opens, mais Puro Beach aconteçam com aqui certeza, no nosso estado. Com certeza. E que o BT cresça cada vez mais. É isso aí.
continuando aqui a nossa jornada, desbravando toda a história do Massena Open. Ele contando a história dele, contando a história de como nasceu o Beach Tennis. A gente voltamos, vamos dizer assim, à cena de um crime. Ei, meu amigo, André Massena. Aqui, fala pra galera o que é esse local aqui ao fundo aqui. Bem, aqui é... Logo atrás aqui a gente tá o Pia 08. E aqui na frente a gente tem a prainha. Então, foi o primeiro evento de Beach Tennis que a gente fez. Bem pequeno, o Beach Tennis ainda tava pequeno, foi antes da pandemia. Então foi um evento que não foi pela Federação Alagoana, mas que a gente não teve nem 100 duplas, acho que foram 90 e poucas duplas que jogaram ainda aqui. E foi um evento que algumas coisas não saíram como planejado, porque, por exemplo, o Pia também ia receber aqui, ia ser só as finais, a gente ia ser em outra área, ia atravessar de barco para depois ir, uma coisa meio Sim. mirabolante, como Sim. a gente sempre pensa grande, e não saiu como alguma coisa não saiu como planejado, e isso aí me deu uma certa tristeza de com o evento, e eu disse que não ia realizar mais tudo, prometi para minha esposa que não realizaria mais, mas acabei dessa coisa negativa, pegando energia para uma coisa positiva. E hoje está chegando nesses patamares que estão chegando hoje. Então a gente saiu daqui tipo de menos de 100 duplas. Agradecer até o Zico, que foi uma das pessoas que lembrou, pô, de menos de 100 duplas. Hoje é o recorde mundial, de 1.680, junto com a transmissão do Play BT. Aí, quase, a perseverança. Quase 9 mil. Então foi isso aí. Isso aí é uma coisa muito interessante, como você catapoliza suas coisas. Exatamente. Você pode pegar coisa negativa, pode chegar lá, deitar na cama e virar para o lado do povo e dizer, eu não sou competente, eu estou chegando assim, não, eu arrumei uma fórmula errada, mas eu vou procurar a fórmula certa de fazer. E como fez Tom Edison, né? Verdade. Mil vezes até encontrar a eletricidade. Bom, e Praia do Francês, Marechal Deodoro, não é só ali a Praia do Francês. Realmente tem muitas belezas naturais, tem muito turismo aqui envolvido. A gente está aqui já faz 2 dias intensos, conhecendo muitos lugares. Então, vocês que vêm para o torneio do Massena Open, pessoal, vem que tem muito turismo aqui. Não dá para fazer em 2 dias. Não dá para fazer em 2 dias, é uma semana no mínimo. É muita coisa. A gente está nesse momento que aqui são aqui as lagoas, né? Isso aqui é que dá nome ao nosso estado. Então, a Lagoas, porque esse complexo de lagoas que tem, que envolve todas essas cidades, inclusive é Marechal Deodoro aqui mais, acho que se sente beneficiada disso aqui. Então a gente está aqui na Barra Nova, então você que vem para o Massena Open, não deixa por invite, não deixa de conhecer também a Barra Nova. E detalhe, aqui é muito 08. Próximo, tá? É muito próximo, é coisa de 15 minutos, já tá... Menos, acho que até menos, né? É muito próximo. Você vai conhecer aqui próximo. O Pia 08, você tem o complexo aqui gastronômico da Massagueira. Cideirinhos, né? Tem todo restaurante vai ter lá, dos dois lados. Vai é ter lá o Aratu, o Bar do Pato, o Bar da Ilha. Você vai ter o Bar do Joel na Ilha de Santa Rita. Então você tem um complexo de restaurantes e um complexo de locais para você poder se divertir, para você também se desligar. Aqui você está próximo da cidade, mas ao mesmo tempo você se distancia, você fica com um sentimento de paz. É isso aí que eu faço muitas vezes. São dois locais que eu gosto muito. Eu gosto mais muito lá da Praia do Patacho, a região de São Miguel dos Milagres, que eu usei muito na pandemia para descansar, e gosto muito desse passeio aqui, de pegar a lancha, navegar. Então você acaba se desligando das coisas e buscando essa energia para poder fazer coisas grandes. Exatamente. E os locais são muito aconchegantes, pessoal. Pode vir. Olha, é muito recomendado. Eu não conheci, a primeira vez que eu conheci nessa parte aqui. Conheço uma outra parte aqui da parte turística, mas esse pedaço que eu não conhecia, aqui essas lagoas, e realmente vale muito a pena. É lindo, lindo, então, lindo. Então, vem pra cá. Então, bora lá. Marechal Deodoro não é só a Praia do Francês. Marechal Deodoro é cultura, é artesanato, é culinária e belezas inúmeras. E esses dias aqui a gente estando junto aqui, realmente estou percebendo porque você é tão apaixonado pelo seu estado aqui, que realmente é maravilhoso. É a estrela radiosa de Alagoas. Estrela radiosa, é isso aí. Bom, pessoal, descemos aqui no Pier 08 para conhecer um pouquinho mais aqui da estrutura e aonde que foi o primeiro Massena, né, de beach tennis, que o primeiro foi de tênis, e depois o Massena Open começou com o beach tennis. Aí desci aqui e encontrei Eriovaldo, que também fez parte do primeiro Massena aqui. Ele vai contar um pouquinho da história, quando começou, quais foram os perrengues que aconteceram por aqui no Pier 08. No início, né, foi bem complicado na chegada do evento. Tivemos que fazer alguns ajustes, né, o espaço não estava adequado para a quantidade de inscritos. Tivemos que fazer alguns ajustes aqui de espaço e tal, mas foi tudo ok. A casa recebeu bem o evento. Vocês que estão participando agora,
estão convidados a conhecer o Pia 08 aqui na Barra Nova, que é município de Marechal Deodoro. Tá, a nossa casa é muito aconchegante, acolhedora. Rapaz, aqui é música de 10 da manhã às 18. Três bandas diárias, um final de semana. Festa garantida. É, que é show de bola. E no evento também aqui, o Marcena falou que teve a festa náutica. Como foi essa festa aí que aconteceu aí? Conta pra gente. É, a gente uma vez no ano participa de uma festa náutica. Aqui no Pia 08 vem bastante lancha, jet. A galera náutica frequenta bem o ambiente. É, uma banda tocando no catamarã. Foi, a galera curtiu demais. Então, quem tiver aqui por vir pro Pure Beach esse ano em abril, também está convidado aqui no Pia 08, aqui, que é muito agradável, aconchegante, município aqui de Marechal Deodoro. Certo, meu amigo? É um dos pontos mais procurados hoje do litoral sul de Alagoas. Pia 08. E as quadras foram ali, ó. Exatamente aqui, as quadras aqui, ó. Que foi montado aí pro torneio, esse espaço aqui. Foram seis quadras montadas aqui nesse Pia 08. Meu amigo, foi um prazer te conhecer. Satisfação. Tudo de bom. Convidado pra e abriu, voltamos. Pra e abriu, voltamos aqui. Cá. Tamo junto. É, amantes, amigos do Beach Tennis, né? Assim, nesse giro, nesse documentário, nessas entrevistas que a gente tá fazendo aqui por Marechal Deodoro, tenho agora o privilégio de encontrar uma pessoa muito especial e vai contar um pouquinho dessa história incrível, que é o nosso grande professor Native. Bom dia, muito obrigado aí você ter tido um tempinho pra gente fazer um bate-papo. Estamos aqui no Play BT e quero entender um pouquinho da sua história aí, que o grande Native aí foi ele. Foi ele que começou, que fez o primeiro torneio Beach Tennis de Alagoas, então ele tem uma história muito bacana. É uma das pessoas que ajudou, está ajudando ainda o Beach Tennis a crescer cada vez mais e tudo tem um começo e o começo é com ele, professor Native. Bom dia, Evandro. Bom dia. É um prazer imenso falar com você, com a galera do Beach Tennis, né? Essa história começa em 2013, Evandro. Que legal. E de uma brincadeira, a gente viu o pessoal batendo uma bola na Ponta Verde e resolvemos trazer aqui para Marechal Deodoro. Começamos a bater uma bola dentro da minha academia, numa quadra de vôlei de areia. Sim. E a coisa foi tomando corpo. Daí eu decidi participar de um torneio, o primeiro que um alagoano saiu para jogar, para na Bahia, sem conhecer nada, fui lá e acabei participando, gostei. E acabei conhecendo o diretor de beach tennis na época, que era um holandês, o Edwin, que hoje está em São Miguel do Gostoso. E ele nos deu uma base, uma ajuda para realizarmos o primeiro torneio aqui em Alagoas. Que foi realizado aqui em Marechal Deodoro. Em Marechal Deodoro, exatamente no dia 14 de novembro de 2013. Legal. Com muito sacrifício, muito sufoco, conseguimos montar quatro quadras na praia, o que não era fácil, né? Você sabe como é que é o movimento aqui em Marechal. Muito grande, né? Muito grande. E conseguimos realizar esse torneio com 82 participantes. Sendo que 40 atletas de Alagoas e vieram 42 de Natal e também uma galera de João Pessoa. Para participar do torneio. Para participar e abrilhantar nosso primeiro torneio aqui. Que bacana. E hoje como você vê depois desse início, você que começou o beach tennis, que fez o primeiro torneio de beach tennis aqui em Alagoas e hoje se deparar com esse torneio do Marcena Open aí, como que é para você, qual que é a sua satisfação? E você que foi também diretor do torneio ano passado, fala um pouquinho sobre como você vê hoje o beach tennis alcançando esse patamar que está chegando. Olha, eu tenho a certeza o seguinte, que nem o maior dos otimistas na época iria imaginar que ia chegar a esses números, que é o beach tennis hoje. Sim. Principalmente no Brasil, né? Hoje, de 2 milhões de praticantes no mundo, nós temos 800 mil pessoas só no Brasil. Então, ele se tornou um esporte praticamente brasileiro. Brasileiro, exato. Né? E a gente não imaginava que ia acontecer isso. Mas então, eu fico muito feliz. E principalmente porque o torneio recorde foi feito aqui. Sim, sim. Né? Iniciamos aqui com 80 e o último deu 1.600. Já esperado esse ano 1.500 e no final do ano já ultrapassar essa meta. 2 mil, né? Isso é 2 mil no final do ano. Então, uma alegria muito grande. A gente plantou uma semente, deixou um legado e agora é que a galera siga tocando. Eu ainda continuo dando minhas aulas aqui. Fui o primeiro professor a iniciar dar aulas aqui no começo de 2014. E hoje aqui também em Marechal, aqui a gente tem... Que aqui em Marechal, aqui,
Hoje a gente tem essas quadras públicas aqui, né? Onde a pessoa pode vir, pode jogar. Então, uma base fixa aqui na que a Prefeitura de Marechal. Nós já estamos com três aqui, quadras e você aqui. Você também utiliza, dá aulas aqui? Dá aulas aqui, são duas quadras. Serão quatro quadras agora na, já, orla, na orla, já à disposição dos beach tenistas aqui. Que bacana, que bacana. Aproveito e fazer um convite para o pessoal que está nos assistindo aí. Sim, fica à vontade. Que venham para cá, para Marechal, né, aproveitar essas belezas aqui e também bater uma bola aqui com a gente. E toda essa mim. Desenvoltura do nosso professor Native também tem um porquê. É, meus amigos, vocês acham que foi o PlayBT que começou com programas, com transmissões? Ele também tem uma história bacana nessa parte. Ele tinha um programa de TV de beach tennis. Conta pra galera também isso aí, isso é muito bacana. Também foi uma grande novidade, uma novidade muito boa. Foi o primeiro no Brasil. Que legal. Nós tivemos uma parceria com a TV Maceió, com o Paulo Cajueiro. Que ano que foi isso? Foi 2015. 2015. Nós fizemos um ano e meio de programa semanal, só com conteúdo de beach tennis. Que legal. Com jogadores, torneios, vídeos, enfim. Um ano e meio de programa. Um ano e meio de programa. Falando sobre beach tennis, sobre a região aqui. A região, os jogadores, os torneios, enfim. Que bacana. O que rolava. Trouxemos várias clínicas aqui também. O primeiro a vir aqui foi o Vini Fonte, uma clínica em 2014. Trouxemos ele para cá. Enfim. Tem uma grande história aí. Tem uma história legal aí. E hoje que a galera vai tocar isso muito bem. É isso aí. Então, temos esse bate-papo muito legal com o grande professor Native aqui, contando um pouquinho de todo esse início do beach tennis aqui em Alagoas. Aqui. Essa questão do programa dele também me deixou muito feliz, muito, muito bacana saber disso. Native, tamo junto. Sucesso para você. Um abraço. Obrigado pelo bate-papo. Valeu. Prefeito aqui de Marechal Deodoro, ele que tem uma participação gigante nesse mundo do beach tennis. Hoje, Marechal Deodoro é a cidade do beach tennis, com dois BT400 somente nessa temporada 2023. Na temporada 2022 tivemos um BT400 aqui, que foi algo histórico, e a gente vai fazer um bate-papo e entender um pouquinho como que o beach tennis entrou aqui na vida, na cidade de Marechal Deodoro. Prefeito, obrigado aí por fazer esse bate-papo aqui junto com o PlayBT, e vamos fazer um bate-papo descontraído aí, entender toda essa questão do beach tennis com o Marechal, que tem toda uma referência aqui com a cidade. O beach tennis já está inserido na minha vida familiar, eu, minha esposa, né, diversos amigos, familiares praticam beach tennis, e eu nunca tinha participado de nenhum campeonato. E fui lá no Patacho, né, lá em São Miguel dos Milagres, né, na região norte de Alagoas, e participei, e vi a organização, vi o quanto inseriu a família, e pessoas de todo o Brasil estavam ali participando. E aí surgiu a ideia, de poder fortalecer ainda mais, é o esporte que mais cresce no mundo, e surgiu a ideia de o porquê não sediar em Marechal Deodoro. Ok, ok. Inclusive, essa etapa que ele está se referindo aqui é a etapa Pure Beach, que vamos ter o privilégio agora, pela primeira vez, receber essa etapa Pure Beach, que faz parte do contexto do Macena Open, não é isso? Exato. E aí conheci, aí bati um papo com o Macena, mostrei a força turística, da cidade de Marechal Deodoro, especial a Praia do Francês, e convidei a equipe para poder vir conhecer aqui a Praia do Francês, podendo falar assim, o novo francês, com toda essa nova estrutura, que tem sido criada no nosso governo para poder fortalecer o turismo e o esporte também. E quando eles chegaram aqui, que conheceram a nova estrutura da Praia do Francês, disseram, não, o destino tem que ser esse local, para a edição. Mas eu posso dizer a vocês assim que me surpreendeu a quantidade de pessoas inscritas, o clima que a cidade acolheu, todo esse maior torneio do mundo em número de inscrições. E assim, eu tenho uma convicção que ficará no calendário mundial do beach tennis, a Praia do Francês e a cidade de Marechal Deodoro aqui em Alagoas, para que a gente possa sediar agora o Pure Beach, e fazer o planejamento para outros torneios, que venham a fortalecer ainda mais o esporte, o turismo, a economia local também. E a questão aí é que, pessoal, a gente sempre comenta nos bastidores que você que é o responsável de deixar firme e forte, continuar aí uma cena op aí com o incentivo que você acabou também trazendo para o lado do empresário André Macena, e ele também se motivou muito com vocês aqui, com todo o suporte que a prefeitura dá, e
não só continuar, como com duas etapas esse ano aqui em Marechal. É, o Marcelo estava meio desmotivado, chegou a dizer no último vídeo que seria... Que, né? É o encerramento, né? Que seria o encerramento, que seria o último na Praia do Francês. E eu disse a ele, ó, quem faz evento no francês se apaixona, né? E quem vem visitar o francês também se apaixona. Eu então... já apaixonei, eu já estou aqui pela segunda vez, já vou vir a terceira trabalhando e turistando também com a minha família. É, então ele, quando veio aqui, né, montamos a programação do evento, né, e foi um sucesso. E assim, a prefeitura tem buscado apoiar esse evento de beach tennis, todos os eventos. Estamos agora para sediar o Mundial de Surf também aqui na Praia do Francês. É, e eu disse, assim, não, vamos fazer a quatro mãos, né, ouvindo vocês que têm a, né, expertise já dos campeonatos de beach tennis. Vamos fortalecer a cultura, vamos ouvir os empresários. Então, assim, foi um evento que a gente uniu forças, né, para que se tornasse esse sucesso que se tornou a edição do mês de agosto do ano passado. E eu tenho a certeza que agora, em 2023, nós vamos no mês de abril sediar, né, a primeira etapa de 2023, assim, falando que teremos duas etapas, né, e será um grande sucesso. Né, dizer que quem teve a oportunidade de vir, né, participar, que veio participar, né, viu o quanto foi organizado e foi bem planejado o evento. E dizer a vocês, quem já veio, volte, porque será mais organizado e terá novidades. E para aqueles que não vieram ainda, faça a inscrição, compre sua passagem, venha reservar o seu hotel, sua pousada, porque será realmente um evento que vai realmente ser o maior, um dos maiores do mundo. Tá. Outra pergunta que eu quero fazer. Em agosto tivemos esse sucesso, que foi o evento aí com o maior recorde de inscrições para o torneio ITF. Teve algum momento do evento ali que para você foi marcante, que isso gravou um pouco para você aí? Alguma questão nesse sentido? Sim, a satisfação das pessoas, né? Tanto dos geodorenses como das pessoas que visitavam. Eu, assim, no evento, fui parado diversas vezes por pessoas que eu não conhecia, né, para parabenizar pelo destino, pela organização da cidade, né, pela estrutura da Praia do Francês, que não conhecia, que quer voltar com sua família. Né, pessoas perguntando se tinha um apartamento para vender aqui, queria comprar para virar frequentador da Praia do Francês, da cidade de Marechal Deodoro. Né, Marechal foi a primeira capital do estado de Alagoas, foi a terra onde nasceu o primeiro presidente do Brasil, né, o nosso Marechal Deodoro da Fonseca. Então ela tem uma força histórica muito grande, né, e tem a Praia do Francês, que sem dúvida a beleza já, por si só já se fala. Né, somos banhados por duas lagoas também, né, a gastronomia dos canais da lagoa também é muito forte. Eu tive lá, e quem está falando é pura verdade, eu tive lá. Então quem vir para esse torneio, coloca aí no roteiro para conhecer as lagoas lá, que é lindo, lindo. Lagoa Manguabe, Lagoa Mundaú, né, poder comer um prato de camarão, um prato de peixe na beira da lagoa, é fantástico, lindo. É lindo. Então, assim, é uma região que tem uma beleza natural muito grande, e com esse fortalecimento do esporte dentro do destino Marechal Deodoro, do destino Praia do Francês, né, a gente vai conseguir cada vez mais fortalecer, e eu tenho a certeza que o beach tennis ficará sempre inserido no nosso calendário, e a prefeitura vai dar todo o apoio necessário para que a gente possa fortalecer a cada dia, que a gente possa trazer o beach tennis para o dia a dia da cidade. Sim. Né, falar sobre esse assunto daqui a pouco. Sim. Também. E dizer que aquele momento que foi que a população, que todos que estavam ali, o público que estava ali, e foi o hino nacional, nós tínhamos uma cidade dos músicos, né, as filarmônicas, nós tínhamos 7 filarmônicas, filarmônica com mais de 100 anos, temos 2 filarmônicas com mais de 100 anos aqui em Marechal Deodoro. Crianças, foi emocionante aquele momento antes da final, né? Foi emocionante, realmente emocionante. Antes da final, né, crianças de 5 anos e senhores de 80 anos praticando a cultura da música. Então é muito especial, foi muito especial aquele momento, e vamos inovar esse ano com mais novidades. Mais uma pergunta aqui, tem mais duas perguntas que eu quero fazer para você. Qual a importância de um evento desse tamanho, um torneio internacional de beach tennis, para a economia local? O que que isso movimenta, como que isso aí, todos os comerciantes da cidade, como vocês se preparam para receber um evento desse tamanho? Eu vou ser bem sincero com vocês, que eu não esperava que movimentasse tanto como movimentou. Né? Nós reunimos o dono dos bares antes, dono de pousadas, falamos, mostramos o tamanho do evento, mas ninguém conseguiu mensurar o que aconteceu. O dono de restaurante dizer, prefeito, eu comprei 30% a mais do que eu já compro e acabou tudo, e no dia seguinte eu comprei 40% a mais, acabou tudo, no dia seguinte
Eu... E só reforçando o que ele está falando, a gente andou com todos os comerciantes aqui durante esses dias que a gente está participando aqui, e os comerciantes falando que o que vendeu naquela semana é equivalente ao que venderia no mês todo. No mês tal também. Então, 4 dias de evento. A potência foi... que a gente, que o nosso público, que a gente do Beach Tennis traz para uma cidade. E aí nós estamos planejando para o horário ser mais estendido, né, do comércio local. Aqui, o Hotel Ponta Verde, que é o maior hotel aqui da região, que está há 40 anos no mercado, eles fizeram uma convocação, todos estavam de férias, que cancelaram as férias. Vamos todo mundo trabalhar. Eles têm outra unidade na capital, em Maceió, trouxeram da unidade de Maceió para cá, diversas pessoas, para dar conta do tamanho do movimento, da demanda na piscina, aqui no restaurante, nos quartos. Então, assim, isso mostra que o esporte tem um cunho, né? O Beach Tennis tem um cunho esportivo, turístico, mas um cunho econômico muito forte. É, onde a gente está mensurando que movimentou mais de 10 milhões de reais, né, em 4 dias de evento. Isso aí tem todo um estudo feito, que a gente, conforme a gente está fazendo esse bate-papo, vai aparecer para vocês aí todo um estudo, todo um gráfico, como que isso aí impactou aqui na cidade de Marechal. É bem legal esse estudo que vocês fizeram, também está de parabéns por isso. Exato, é muito importante que a gente traz o evento e faz um dimensionamento do que ele trouxe para a cidade. Não é? Assim, da economia do ambulante, a economia do dono de pousadas e bares e restaurantes, né? Do taxista que ganhou, né? do informal que vendeu, participou, da divulgação da praia. Você com imagina certeza. Vocês, né? Que são eu não uma conhecia, potência, acabei conhecendo pelo esporte. E o canal de vocês é uma potência. Sim. De divulgação de todo mundo. Eu sou eu assisto e participo de casa em todos os torneios que vocês transmitem. Não é? E as pessoas que transmitiram, assim, eu fiquei acompanhando os comentários, que lugar lindo, né? Que cor do mar maravilhosa. Então, assim, eu tenho certeza e agradeço a vocês por estarem aqui acreditando no destino Marechal Deodoro, por estarem acreditando no Beach Tennis, assim, que eu sou jogador amador, né? Gosto de jogar também, brinco ali. Daqui a pouco tá na telinha do player jogando uma pro aí. Vamos correr para isso, né? Mas, assim, obrigado por acreditar na Praia do Francês e em Marechal Deodoro. Com certeza. Prefeito, para finalizar, qual é o futuro do Beach Tennis em Marechal? O que você pensa com o Beach Tennis? Após o evento, o primeiro evento, vamos dizer assim, o primeiro de muitos eventos, que já está no calendário mundial, nós começamos a construir quadras em praças públicas, incentivando, né, o esporte. Aqui na Praia do Francês, nós já temos 2 quadras, estamos revitalizando as quadras e construindo mais uma, que a demanda já está grande. Né, muito grande. Nós estamos com um projeto para inserir nas escolas da rede municipal, o Beach Tennis também, nas escolas. Nós estamos construindo 2 centros, né, esportivos, e lá está previsto já quadras de Beach Tennis para que as crianças da educação infantil possam praticar também o esporte. E dizer que o esporte que mais cresce no mundo, né, nós temos toda a peculiaridade pelo sol, pela areia, pela região, pelo nosso clima, né, que favorece. E é um esporte que joga criança, joga adulto, joga adolescente, joga idoso, né? A inclusão, né? Homem, mulher, né? Então, assim, eu estou muito apaixonado pelo esporte e muito feliz, né, pela satisfação de dizer que o Beach Tennis tem crescido no Brasil, mas particularmente em Marechal Deodoro, na Praia do Francês, ele tem sido um grande sucesso. Prefeito, muito obrigado pelo bate-papo aí. Esse é o prefeito Cacau Filho aqui de Marechal Deodoro. Então, obrigado pelo que você está fazendo pelo esporte, por acreditar no nosso esporte que a gente tanto ama. E em abril estamos juntos aí e bora fazer aquele play de responsabilidade. Vamos lá. Valeu. Valeu, obrigado. Estou aqui agora tomando um delicioso coco gelado aqui de Alagoas, aqui do lado do meu amigo Maurinho. Ele que é o proprietário aqui do hotel oficial do Pure Beach, BT400. Então vai fazer um bate-papo com ele aqui, com esse lindo visual no fundo aqui. Um hotel praticamente pé na areia. Realmente espetacular esse visual aqui. Maurinho, muito obrigado aí pela sua disponibilidade em fazer esse bate-papo aqui. Falar um pouquinho sobre o hotel, sobre essa estrutura que é o hotel oficial. E também falar um pouquinho sobre como o Beach Tennis aí também auxilia na parte econômica aqui para vocês aí. Obrigado, Edir. Obrigado. Para a gente é um prazer imenso, né, receber aqui o Play BT aqui e o Macena Open e o Pure Beach, né, aqui os 2 eventos aqui na Praia do Francês, sendo Ponta Verde Francês o hotel oficial daqui. Bacana, dos dois bacana. Eventos. Fala pra galera um pouquinho da como
surgiu esse hotel aqui, que vocês comemoraram a semana passada 10 anos de hotel, né? E você estava aqui nos bastidores, está me contando aqui que é o primeiro hotel aqui da Praia do Francês, em Marechal. Fala um pouquinho dessa construção desse hotel aqui, que realmente é um hotel muito aconchegante, um lugar maravilhoso, uma gastronomia muito bacana. Vale muito a pena vocês, não só no torneio, mas também em qualquer férias que vocês forem tirar aí, vale muito a pena cotar e vir para cá, que vai ser muito bem acolhido aqui. Bom, os hotéis Ponta Verde, né, nós somos uma empresa familiar. Meu pai também, ele fez o primeiro hotel da Praia de Ponta Verde em Maceió há 42 anos atrás. Também desbravou o bairro de Ponta Verde, que hoje é um dos principais bairros de Maceió. Então vocês têm uma unidade lá em Maceió também, certo? Temos uma unidade lá, né? E aí foi crescendo. E há uns 15 anos atrás a gente decidiu que a gente queria desbravar um outro lugar, né? A gente levar essa filosofia de hospitalidade dos hotéis Ponta Verde para um outro destino e da mesma forma queria abrir algum destino. E a gente via aqui, Praia do Francês, eu era apaixonado daqui, sempre fui, sim, né? Eu surfava aqui, né? Toda a minha adolescência, né? Aqui o pôr do sol daqui é um dos melhores pôr do sol do Brasil e do mundo. Coisa, né? Linda. Lugar lindo. E aí comentava muito com meu pai, e a gente viu, e ele viu, né, uma cidade que é a cidade do primeiro presidente do Brasil, proclamador da República, sim, uma cidade que é tombada pelo IPHAN, é rica em gastronomia, rica em cultura, rica em história, rica em musicalidade, né? Então a gente via todo esse potencial, além do potencial das belezas naturais que a gente tem aqui, né? E a gente vê, nossa, isso daqui precisa ser mostrado para o Brasil e para o mundo, né? E não tinha uma infraestrutura aqui no destino. E aí a gente decidiu desbravar, trazer a hospitalidade Hotéis Ponta Verde, construindo o primeiro hotel. E aí ajudando aqui a comunidade a crescer, a, sim, trazer restaurantes, trazer comércio, né? Desenvolver a região, trazer, né? Ajudar junto com a infraestrutura, sim, a comunidade. E aí a gente foi construindo... junto com o setor público, junto com outros empreendedores que vieram aqui, sim, desbravar também, conseguiu fazer essa mudança daqui do destino da Praia do Francês, transformando num outro destino bem completo daqui de turismo de lazer. Bacana. E a gente tinha um desafio, né? A gente queria construir um hotel com o charme de uma pousada, mas que nele, no hotel, por todo canto que você andasse, você conhecesse um pouco da história e da cultura da região onde a gente está. E como que essa história da rabeca aqui, tem aqui, ali depois o José vai cobrir para vocês, ali tem várias rabecas ali, conta um pouquinho sobre isso também. Bom, ele, como eu falei, o hotel conta a história de Marechal Deodoro. Então, desde a sua entrada na recepção, né, a bancada tem os ladrilhos hidráulicos que imitam a renda do filé, que é uma renda tradicional daqui, que foi criada aqui, assim como as mulheres rendeiras ficam na porta das suas casas fazendo as rendas e dando as boas-vindas para quem passa. Então, já para poder dar as boas-vindas aos turistas, né, atrás um quadro que é a vista da cidade histórica de Marechal Deodoro, você olhando pela lagoa. Então, a gente faz outra homenagem às rendas em toda a recepção. E aí, quando a gente foi montar os dois restaurantes, a gente queria... Como é que a gente vai fazer essa homenagem? E aí a gente foi na cidade histórica e lá eles contaram um caso de que, antigamente, em Marechal Deodoro, quando nascia um filho, ele pegava um punhado de barro e tacava na parede. Certo. Se o barro ficasse na parede, o menino ia ser músico. Se o barro caísse, ele seria pescador. Então, deu um estralo. Então, o restaurante, se o barro ficar em cima, ele é músico. Então, o restaurante de cima vai ser em homenagem aos músicos de Marechal Deodoro. Se o barro caísse, ele seria pescador. Então, o restaurante de baixo vai ser em homenagem aos pescadores de Marechal Deodoro. Por isso que tem toda essa temática de o bar aqui de cima com o bar lá de baixo. Isso. Então, em tá cima, explicado. Em homenagem aos músicos de Marechal Deodoro. Aqui é a cidade do Brasil com maior índice de músico por habitante. Você acredita? Que legal. Aqui, 50 mil habitantes da cidade, tem 7 orquestras filarmônicas. É um negócio fora da curva. Fora da curva. Você vê as crianças lá, trocam bola de futebol por um trompete, por um trombone, por um instrumento, né? E aí a gente faz em homenagem ao seu Nelson da Rabeca, que foi um dos músicos mais ilustres aqui.
a gente homenageia ele e todos os músicos de Marechal, por isso que aqui é o restaurante Rabeca. Rabeca, que né? Legal. Um pouquinho da história, da cultura. Então vocês estão vindo aqui para o torneio, quem for se hospedar aqui, e como eu já falei, em outra ocasião se hospedar também, então vocês vão encontrar toda uma questão cultural aqui, nesse hotel aqui, que é muito, muito, muito aconchegante. Meu amigo, quero saber agora o beach tennis. Como que o beach tennis favorece vocês aqui, vocês como hotel oficial, como que isso aí ajuda toda essa economia do hotel também? Ah, o Macena Open, ele veio a transformar o destino Praia do Francês. Né? Ele fez parte de uma das grandes mudanças, que era um momento que a gente precisava realmente divulgar para as pessoas, trazer pessoas para conhecer a nova Praia do Francês. Né? Então, nós passamos por anos aí fazendo grandes mudanças, teve grandes mudanças, a prefeitura investiu muito aqui, né, na Vila dos Pescadores, revitalizando a Vila dos Pescadores, o Corredor Verde, a Orla, né? Vieram vários restaurantes, vários bares, coisas que até às vezes as pessoas da terra de Maceió... Vem pra cá! Né, às vezes eles nem sabem, né? Às vezes as pessoas ficam impressionadas, Mauro, como o francês mudou, né? Então imagina para pessoas de fora, né? Então a gente precisava, né? É importante a gente ter algo que trouxesse assim, as pessoas e as pessoas conhecerem o novo Praia do Francês. E aí nada melhor do que unir, né, essas mudanças com um esporte de areia. A gente está aqui numa praia fantástica, né? E aí o beach tennis veio para poder trazer um evento, várias pessoas virem para cá conhecer a nova Praia do Francês e aí, né, ter o desejo de voltar de novo e, quem sabe, nas suas férias também indicar outras pessoas. Vim para cá. Bom, esse foi o bate-papo aqui com o Maurinho, que é o proprietário aqui do Hotel Ponta Verde. Está de braços abertos para receber vocês, não só no torneio, como em qualquer outra ocasião aí. Maurinho, muito obrigado pelo bate-papo. Com esse lindo cenário aí, a gente vai ficando por aqui. E em abril voltamos novamente. Eu estou vindo pela terceira vez aqui no Ponta Verde, que é um espetáculo. E vou voltar muitas mais vezes, viu, Maurinho? Amantes e amigos do Beach Tennis, estou aqui com a Luciana, que é gerente aqui do restaurante Java, aqui em Marechal Deodoro. E eu vou perguntar para ela como que o Beach Tennis traz aqui de movimento para o restaurante, movimento aqui toda a economia da cidade. Ela vai falar um pouquinho do depoimento dela do que aconteceu o ano passado no BT400 aqui de Marechal Deodoro, do Macena Open. E em abril aqui vocês vão receber outro torneio. E fala um pouquinho para a galera, depoimento de vocês, como que é a questão dessa movimentação econômica aqui da cidade, nesse restaurante que foi um dos queridinhos aqui do Macena Open. Então, o primeiro Macena Open foi assim, um sucesso total, né? A gente, como empreendedor da cidade, da Praia do Francês, realmente foi um up, até porque veio numa época de baixa temporada, que o movimento estava muito devagar e o Macenas veio para realmente levantar. E assim, o giro de pessoas foi muito bom. A gente, graças a Deus, atingiu um público muito, muito bom. Foi casa cheia todos os dias do evento. Bacana. Tendo dias que a gente disse, meu Deus, eu não vou mais ter condições de atender ninguém. Mas assim, a gente ficou muito feliz em saber que vai ter agora, né, essa versão. Sim. E agora em abril, que também é um mês, que vai ter a Semana Santa, mas aí já vai esticar esse movimento, favorecendo a gente e o pessoal também, porque final de ano a gente contrata muita gente temporária e acaba esticando aí os contratos. Bacana. Gerando empregos também. Com certeza. Ó, eu vim aqui duas vezes o ano passado, no último torneio. Realmente está mais do que aprovado esse restaurante. Estou aqui hoje novamente, vou jantar aqui de novo. Então, vocês estão vindo pro torneio aqui em abril. Vem aqui pro Java, que vale muito a pena. Um restaurante maravilhoso, uma baita culinária. E fala também qual é a culinária que vocês servem aqui, para o pessoal já se preparar, já reservar e vir para cá. Aqui a gente jantar. Tem um pouquinho de tudo, né? O nosso cardápio é um cardápio gourmet, que tem desde o polvo e também tem a parte de carnes, né? Carnes nobres, porque a gente atende todos os públicos. Tem gente que não come frutos do mar, então a gente tem a parte de carnes.
mas a gente tem desde o Carpaccio até o banquete da praia, que vem todos os frutos do mar, tem o polvo. Então, assim, o cardápio da gente é bem variado. Olha, vocês pediram o banquete, tá aqui, vendo? Acabou de dar um close, acabou de chegar o banquete aí. Então, assim, é um cardápio que atende a todos os públicos. Porque às vezes as pessoas dizem, ah, frutos do mar, eu não vou. Não, gente, podem vir, que aqui a gente tem frutos do mar, tem carne, tem todo, tá, tem todos os gostos. É isso aí, galera. Tô depoimento aqui de uma comerciante aqui da Praia do Francês, falando como que o Beach Tennis, esse grande torneio aí do Macena Open, que vai ser essa versão do Fury Beach, dá esse impacto aqui na economia da cidade. Então é bem bacana saber que a gente, com o nosso esporte, pode agregar e movimentar toda essa economia aqui local. Obrigado pelas suas palavras, viu? Até abril, tamo junto. Com certeza.